resto dos VCs correram para as árvores. Foi então que você percebeu que só você tinha sobrevivido. Você partiu para localizar o bunker. O caminho se dividiu perto de uma ruína. Então você pegou o caminho da direita, não a trilha à esquerda. Abaixa! No chão! Descer! Vamos chegar perto. Usa as facas. Fica no chão. Usa a grama como cobertura. Eles não vão ver a gente chegar. Começa um balão! Valeu pela ajuda. Boa sorte na sua missão. Você ouviu vozes russas de uma caverna do outro lado do rio e foi investigar. Bel. Eu quero que você volte e entre na casa. Você equipou a escopeta e estava com o arco pronto. Foi aí que você descobriu soldados vietnamitas falando com agentes soviéticos. Isso, Bel. Essa era a porta do bunker soviético. Sim, bom, o bunker. Agora me fala sobre o Pershing. De acordo com seu relatório, você acordou e o resto da sua equipe estava desaparecida. Os VCs estavam no solo procurando por sobreviventes. Você preparou seu arco para eliminar ele silenciosamente.
O caminho se dividiu perto de uma ruína. Então você seguiu a trilha bem percorrida à esquerda e não em direção à cachoeira à direita. Você mencionou atravessar uma ponte perto do caminho. O bunker estava em algum lugar do outro lado. Na bifurcação, você seguiu a estrada em direção ao som dos tiros. Vendo um tiroteio, você preparou o seu M16. A gente tem um vestreiro. A gente precisa se manter o mais rápido.